E aí pessoal, belezinha aí com vocês aí? Hoje irei mostrar para vocês aí quantas cartas que tem a carta inseto. São poucas, galera, não tem muito assim o que fazer aqui, ó. Que são um total de cartas que tem no jogo, 1141. Então eu vou mostrar para vocês aqui que não tem muitas opções aí de carta inseto, ó. Irei apertar aqui na mostro inseto. Deixar desmarcado aqui, ó, 42 cartas. Dá um done aqui. Entrar nas cartas inseto que tem disponível no jogo. Porém, inseto King, tem a carta oculta. Então, são 43, né, total, né? 42 aqui para poder fazer e aquela. Então, bem, galera, tá aqui as 42 cartas aqui, como vocês estão vendo. Já botei 6 torres aqui para adiantar aqui o vídeo aqui, beleza? Mas é só para mostrar para vocês aqui que não tem muita carta boa, beleza? Ó, só tem porcaria, porcaria, só carta que não presta, ó. Vocês podem ver aqui, eu vou passando aqui devagar aqui. Tá meio lento aqui, tô gravando, aí ele não tá abrindo muito rápido. Ó, vocês podem ver, só tem porcaria. Então, as cartas mais fortes que tem de inseto são essa aqui. Essa aqui é uma carta ótima para combinar lá com o ataque com a Inseto Queen. Eu recomendo vocês usarem essas duas cartas aí, ó. Aqui já começa a aparecer algumas cartas razoáveis. Essa carta aqui também, deixa eu dar uma parada aqui, ó. Parar aqui. Para. Essa carta aqui, deixa eu clicar nela aqui para vocês. Tem uma noção, é uma carta também assim, não é essa aqui não, desculpa, essa aqui não, nada dessa aqui, não é essa aqui, ó, essa carta aqui, essa carta aqui também é boa, galera, mas ela é boa, mas não é com, vocês podem até testar ela aí no seu deck, aí é boa também, é legalzinha, não é muito forte não, mas ela combina com o Inseto King. Mas as duas cartas mesmo que ideal mesmo é essa aqui e essa aqui. São as duas cartas aí mais fortes. O resto, essa aqui também é mais ou menos. Mas o lápis dela de muito baixo, então muito ruim. Então, ó, só carta ruim. Então vamos lá o procedimento lá. Deixa lá botar lá Inseto Queen lá, né? Deixa eu apertar em done aqui. Direto lá no comecinho. Botar aqui Inseto Queen aqui, apesar que já tem um vídeo, galera, e eu já botei nos outros vídeos meu, eu botei lá na descrição, beleza? Mas eu vou fazer aqui só pra fazer, só pra, né, montar um deck aqui com vocês aqui. Deixa apagar aqui, isso aqui é o procedimento que eu fiz pra colocar a torre de volta. Então deixa eu. Bem, resetou aqui ele aqui. Vamos lá, agora botar o código aqui de novo aqui. 1755. Galera, nos próximos vídeos eu irei fazer algumas combinações de ataque com Inseto King, tipo assim, um espelho. Essas cartas só funcionam, tem que ter os espelhos, senão não funciona o ataque. Tem que ter um ataque, entre ataque e defesa, né? Só elas sozinhas não funcionam direito. Ela não tem um ataque assim poderoso. Deixei botar fazer Inseto Queen. Tô fazendo esse vídeo aqui, mas é pra conversar com vocês, galera. Já tem esse vídeo aqui já no meu canal. 1302, né? Essa carta aqui. Galera, já sabe, tem esse vídeo já. Na descrição também já botei nos outros vídeos lá. Nos próximos vídeos eu irei fazer as cartas de espelho, para combinar o ataque. Esse aqui também combina legal. Essa carta aqui, ela destrói as cartas inseto. Ela destrói e ganha, parece que 1000 de lápis, uma coisa assim. Deixa eu entrar no meu deck aqui, galera. O deck que eu tô montei para jogar. Bem, nos próximos vídeos com certeza irei mostrar essa carta aqui. Irei mostrar essa aqui eu vou mostrar também, beleza? Voltando lá de novo lá.
É, aqui com certeza inseto e queen tá lá, né? Não tem como dar erro aqui. Comigo aqui não dá erro. É 100% aqui que a carta inseto e queen estará aqui. 100% de garantia. Então é isso, galera. É mais um vídeo mais para conversar aí. É, se vocês querer alguma carta daquelas lá que vocês viram, 42 cartas inseto que eu faça, é só mandar aí, né, dar um ok embaixo aí, falando algo e faça essa carta e tal. Aí eu vou lá e faço, beleza? Mas eu aconselho ter um deck parecido com esse aqui que eu tô montando aqui, com a combinação de espelho. Agora vocês têm que combinar com espelho. Eu vou colocar alguns espelhos aqui que realmente funfa legal, beleza? Então fui, até o próximo vídeo com a sequência das cartas, mas agora vai ser com os espelhos, para combinar aqui com a carta, para montar um deck legal, beleza? Fui, galera!